Fala galera, olha só, JN Television, eu, programa Os Papa Famoso. Hoje nós estamos num evento muito importante e muito especial, porque estamos aqui hoje no espaço Ortobon, na galeria de arte aqui da World Art Show, né? E a gente vai conversar agora com o grande Diogo Roque, que é o diretor aqui do espaço, né? E abriu as portas para esse projeto maravilhoso que presta um tributo a Buller Marx, né? Diogão, seja bem-vindo ao nosso canal. Bom, mais uma vez, obrigado pelo convite. Tá aí dando a entrevista para vocês. É um espaço, né? Eu sou o diretor do projeto, né? Desse espaço aqui do Pacaembu 1849. É um projeto que a gente já trabalha aqui há mais ou menos há 9 anos, né? E a Sula Costa, ela teve essa grande oportunidade agora, que ela está assumindo, né, a parte da galeria, de fazer esse projeto, né, que é o Jardim Botânico. E eu acredito que seja uma novidade muito grande para dentro do mercado, porque é muito difícil você ver um projeto com tanto carinho, né, com vários envolvidos dentro do projeto, né, designers de interiores, arquitetos, né, todos eles focados para estar num projeto desse aqui no Pacaembu. Que legal. E como que surgiu a inspiração do Jardim Botânico? Então, na verdade, essa inspiração ela veio pelo um artista, né, ao qual desenvolveu o quadro, e a Sula ela teve essa inspiração junto com esse artista, porque hoje, eu acho que no Brasil e até mesmo no mundo, não existe um projeto de um jardim botânico feito de obra de arte. Que legal, que legal. E o espaço realmente está muito bonito. A gente vai estar mostrando o pessoal aí de casa também como que ficou o espaço, como que está a decoração, né? E assim, agora que está tudo voltando ao normal, graças a Deus, as coisas estão ficando mais flexíveis, né? Como que está a expectativa para o evento de hoje? A expectativa é sempre boa, né? O Pacaembu, toda vez que tem evento aqui, a gente recebe pessoas com profissionais capacitados, né? Profissionais com cada um com o seu perfil de forma diferente. Uns são formadores de opinião, outros são arquitetos, outros são designers, outros são empresários, né? Então, assim, aqui, na verdade, é um co-work de bastante pessoas que interagem e passam seu conhecimento um para o outro. Então, sempre é um lugar agradável para pessoas agradáveis. Com toda certeza. Você que está querendo fazer uma decoração na sua casa, ó, vem para cá, procura o pessoal aqui, que é incrível aqui o espaço, né? Vocês estão com o espaço aqui maravilhoso, está tudo lindo realmente. Parabéns mais uma vez pela organização. Gente, ó, quando tem a assinatura do Diogo, já sabe que o negócio é sucesso, né? Que o Diogo tem uma visão gigantesca, né? Diogo, a gente quer te agradecer por essa entrevista maravilhosa. Sabe que o que você precisar, as portas do nosso canal estão sempre abertas. Viu? Muito obrigado mais uma vez. Obrigado, Papa Famosos, por estar aqui no... passando mais um dia conosco, né? Porque já se tornou parte da família. Obrigado a vocês e vão curtir aí a festa. É isso aí, galera. E daqui a pouco a gente volta com mais entrevistas. Obrigado!